Você precisa chamar reforços imediatamente. Eu preciso de uma força aqui. Pela 20th Century Fox, e saiu uma nova trilogia também depois, em 1999, pela Fox. Star Wars é dividido em duas trilogias, 1, 2, 3, né, e depois 4, 5, 6, que saíram fora de ordem. O 4, 5, 6 foram os primeiros filmes que contam a história do Império, do Darth Vader, que é o vilão da história, e da Aliança Rebelde tentando combater o Império. E depois disso, os filmes 1, 2 e 3, eles contam a história do Darth Vader, como ele se tornou o Darth Vader. A história se passa numa galáxia muito, muito distante, como diz já no começo do filme. E tem vários planetas diferentes, muitas coisas diferentes, então a Terra é raramente mencionada. Esses filmes ficaram muito famosos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Que são divididos por subtítulos, né? É Ameaça Fantasma, A Guerra dos Clones, A Vingança do Sith. Aí o quarto filme é a... Uma Nova Esperança, O Império Contra-Ataca e O Retorno do Jedi. Esses são os 6 filmes no total. Os personagens que fazem parte dessa franquia, eles ficaram muito conhecidos por vários motivos. Pela roupa, que era tudo muito diferente, que nem vocês estão vendo aqui atrás. Armaduras, né? Personagens de planetas diferentes, que nem o Yoda, assim, que é pequenininho. Tem todo um jeitinho esquisito dele, parece um duende, né? E eles ficaram muito conhecidos. Esse que vocês viram agora é o Mestre Yoda. Ele é o Mestre Jedi, super mega ultra foda. E ele fica falando tudo ao contrário, né? Do not underestimate the powers of the Emperor. Or suffer your father's fate, you will. Claro, Darth Vader, que é o vilão de toda a franquia, né? Todo mundo fala dele, ele é o cara, ele é foda. Lord Vader, the fleet has moved out of light speed and we're preparing to...
You have failed me for the last time, Admiral. Os Stormtroopers, que ele é um soldado do Império, ele é do mal também, por assim dizer, porque ele serve ao Darth Vader. Eu, no caso, a Princesa Leia, que tem ficou conhecida também por causa dessas coisas, o cabelo, o estilo. Né, não vou dar spoiler, porque teve gente que nunca viu Star Wars, né? A atriz é a Carrie Fisher. O Han Solo, né, que é o par dela, é o Harrison Ford. Acaba virando um grande amigo do Luke Skywalker, que participou do 456, né, os primeiros filmes. Conta a história um pouco dele contra o Império. Tem os droids, né, que ajudam os Jedi e outras pessoas também. C-3PO e R2-D2. Então são personagens muito icônicos. Hello, I think. Tem também o Obi-Wan Kenobi, na versão nova, né, na nova trilogia, o Ewan McGregor, que é ele mais jovem. O Jar Jar Binks, que também ele ficou muito conhecido. O Chewbacca, né, coisa linda de mamãe. Inclusive, no novo filme, né, no sétimo filme, é o mesmo ator de antes, né, companheirão do Harrison Ford. E a Padmé, né, a Amidala, que é a mãe da Leia e do Luke Skywalker. Aí vocês têm que ver o filme pra saber o resto, porque teve gente que não viu e eu não vou contar. Esse filme fez tanto sucesso na época dele, em 1977, né, quando saiu os três primeiros, que depois eles resolveram fazer, de fato, a nova trilogia com toda a história do Darth Vader. Depois fizeram uma soma de toda a franquia, né, pra ver quanto deu. Deu 4,41 bilhões de dólares. Então foi uma bilheteria muito grande, comparada a filmes do James Bond, né, que todos juntos também dá uma bilheteria fantástica. E Harry Potter, né, que foram uma das maiores bilheterias do cinema. Depois, acredito eu, né, a soma vai aumentar muito, porque os fãs de lá pra cá, a nova geração aprendeu a gostar muito de Star Wars. Os pais passam pros filhos e pros netos e vai seguindo, passando de geração em geração. Então é um filme que tem muitos e muitos fãs no mundo inteiro. É uma coisa que cresceu sozinho. E aí explodiu. Não teve jeito, não tem como negar que Star Wars é como se fosse o Mickey. É uma coisa que todo mundo no mundo inteiro conhece. Star Wars é, com certeza, a série mais lendária de todos os tempos. Obi-Wan never told you what happened to your father. He told me enough. He told me you killed him. No, I am your father. A minha vida pessoal, Star Wars, né? Essa série de filmes entrou do nada. Porque eu sou uma grande fã do Ewan McGregor desde que eu tinha 8 anos de idade. Então eu vi uma série de filmes dele e eu cheguei no Star Wars por causa do Ewan McGregor. Eu assisti, né, o episódio 1, 2 e 3. E depois, né, eu gostei da história, eu resolvi assistir o 4, 5, 6. Então por causa disso, eu fiquei muito fã de Star Wars. Bom, é isso. A produção vai me perguntar umas coisas, né? E aí eu sou a primeira entrevistada. E aí logo em seguida, depois das entrevistas, vocês vão ver minhas expectativas e os meus comentários pro próximo filme. Qual o seu filme favorito? O meu filme favorito da saga é, com certeza, o Ameaça Fantasma, que é o episódio 1. Porque conta desde o início como o Darth Vader mesmo, né, quando ele era criança, onde ele nasceu, o planeta de onde ele veio, né, e tudo mais, e como ele surgiu. Esse filme em especial é um dos que eu mais gosto. E tem dois atores que eu amo muito, que é o Ewan McGregor e o Liam Neeson. Ele é o mestre do Obi-Wan. Seu personagem favorito? O personagem preferido é o Obi-Wan, que ele acabou de pegar. É o Obi-Wan, o personagem preferido de todos. O que você espera do episódio 7 em uma palavra? Ou uma frase curta? Puta que pariu, vai ser foda pra caralho. É exatamente isso que eu espero, vai ser muito foda, eu tenho certeza. Fale sua frase favorita da franquia. Que a força esteja com você. Essa é a Clarissa, ela é a prima da produção. E a gente vai entrevistar ela pra ela responder as nossas 4 perguntas e dizer o que ela espera do episódio 7. Então, Clarissa, qual é o seu filme preferido? Meu filme preferido é O Império Contra-Ataca, episódio 5. E o seu personagem preferido? Meu personagem preferido, embora Mestre Yoda esteja aqui atrás, é Darth Vader. Acho que no
fundo todo mundo, né? E qual a sua citação preferida? A minha citação preferida é... Luke, I am your father. E o que, que você espera do episódio 7? Eu espero que seja mais George Lucas do que Disney. Obrigada, Clarissa. Essa pessoa que vocês viram no vídeo da Argentina, essa é minha mãe. E ela vai responder as perguntas. Mãe, qual é o seu personagem preferido de Star Wars? Darth Vader, né? Claro. Citação, frase preferida. Eu sou seu pai. E o seu filme preferido? Ah, eu gosto do episódio 3. Que mostra como que ele se transformou no Darth Vader, que ele sofreu. Que aí mostra que realmente ele teve uma razão pra se transformar em Darth Vader. E o que, que você tá esperando do filme novo? Ah, eu espero que ele seja tão incrível que nem os outros. Que a gente continue amando a saga sempre. Lula, qual é o seu filme preferido de Star Wars? Ah, eu gosto do episódio 1. Ah, é? E seu personagem preferido? Ah, o Luke, aquele fofo, ele é gato. E a sua frase preferida? Luke, eu sou seu pai. Ah, é tão emocionante. O que, que você tá esperando do filme novo? Ai, tudo. Tô super ansiosa. Você é meio tímida, né? Você não olha pra câmera. É o meu jeito de ser. Vou ficar dando atenção pra qualquer um. Bom, depois das entrevistas, agora chegou a hora de falar, finalmente, do novo filme que vai lançar, que é o Star Wars Episódio 7, O Despertar da Força. Hoje é dia 18 de novembro. E até agora, até esse atual momento, né, até o dia em que eu gravei, uma sinopse oficial ainda não foi divulgada. Mas o que sabemos é que vai ser a mesma situação dos três primeiros filmes. O Império contra a Aliança Rebelde, que agora tem nomes diferentes. O Império é a Primeira Ordem e a Aliança Rebelde é a Resistência. Os personagens principais são da Aliança, né, a Rey, o Finn e o General Poe. De qualquer forma, eu particularmente acho que vai ser muito bom. O próprio George Lucas, né, e os roteiristas, é um filme completamente roteiro original. Eles não pegaram de nenhuma outra coisa que saiu, né. E ele chegou a comentar que, na opinião dele, os filmes 7 e 9 vão ser os melhores da franquia. Os filmes vão sair nos 3 anos seguintes, nos próximos anos. Em 2016, dia 16 de dezembro, nos Estados Unidos, saiu Rogue One, o episódio 8, que não tem uma tradução em português. E tem o episódio 9, que provavelmente será em 2017 ou 2018. As minhas expectativas para esse filme. Eu tô muito ansiosa, porque por ser um roteiro original, alguma coisa que ninguém nunca viu antes, um vilão que ninguém nunca viu antes, é uma coisa bem diferente, porque se você olha, por exemplo, alguns desenhos do Star Wars, que nem o Clone Wars, são personagens que já existem e alguns foram criados. A Ahsoka Tano, que é a Padawan do Anakin, que é o Darth Vader, né? Ele chega a treinar uma garota por um tempo, que é ela. E é uma personagem completamente diferente. Dizem que ela aparece nos filmes, né? Eu não tenho certeza se é ela de fato que aparece. Mas são coisas assim, que nem eu falei, nos desenhos já tem coisas que existem. Quem é fã da saga tá muito ansioso mesmo por conta disso. Eu tô com o pé atrás, porque eu quero saber quem que é... Um pé atrás não em questão do filme, mas na questão do vilão. Porque primeiro que eu preciso eu saber quem é. Vai ser difícil colocar um vilão em cima do Darth Vader. Não que eles estejam tentando substituir ele, mas é que é um novo cara, um novo vilão que tem que ser igual ou pior que o Darth Vader. E o Darth Vader, velho, ele era bad guy total. Todo mundo sabe disso, né? Não dá pra trazer o Darth Vader de volta, todo mundo sabe disso, né? Mas é uma coisa arriscada. Luke Skywalker é substituível, Leia é substituível, Han Solo é substituível. Todas as personagens são substituíveis. Agora, o Darth Vader é complicado. E o Yoda, lógico, são personagens que dificilmente você se substitui. O vilão da história, né, ele é conhecido como Kylo Ren. Ele também usa uma máscara pra esconder sua identidade. Não sei dizer se é pelo mesmo motivo que o Darth Vader usa a máscara, mas provavelmente não, acredito que é só pra esconder a identidade mesmo. Porque o Darth Vader, como vocês sabem, ele ficou todo fudido, né, e tal. E ele usava a máscara porque era uma maneira dele respirar, dele conseguir sobreviver. O Kylo Ren, ele fala no trailer pra máscara do Darth Vader que vai continuar o que ele deixou, o legado que ele deixou, o que ele não terminou. I will finish what you started. E também
também tem alguns personagens, né, que vão ser também desse lado negro, né, que são vilões, que não são tão importantes. E o outro cara que é vilãozão também é o General Hux, que apesar dele não lutar ao lado do Kylo Ren, né, não ser um soldado, assim, dele, ser um Darth, né, ele é contra, ele é inimigo dele, ele quer destruir ele, mas ele também vai ser um vilãozão master da história. Então é bom ficar de olho nos dois, porque nunca se sabe o que vai acontecer no final da história. Bom, agora eu tenho aqui pra vocês verem o cenário, tudo lindo, maravilhoso. Metade dessas coisas é tudo minha mãe, por incrível que pareça. Só algumas coisinhas que são minhas. Tem também, minha roupa. Esse é meu! Que é o anel do Darth Vader. Temos o Stormtrooper. Isso aqui que é um colar feito pela minha mãe, que na verdade é um pendrive, então ela botou ele aqui. E ficou bonitinho, então é meio que um colar. E a camiseta que também é dela, porque eu não achei a minha. Que é o Han Solo e a Leia. É uma cena legal. Depois desse vídeo todo, essas coisas maravilhosas que vocês viram. Introdução, super cinematográfica, entrevista. Um vídeo todo sobre Star Wars, assim. Pra entrar na vibe mesmo, assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Agora vem o encerramento, que eu fiz questão de gravar com os meus convidados, que são pessoas que eu amo, né? Eles são meus amigos mesmo. E vocês vão ver agora o encerramento, não vou estragar a surpresa. É isso aí, fiquem com Deus e olha aí o encerramento. Tem foto, é foto. Não, é vídeo, vai, vai. Muito obrigada por você ter assistido esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Chequem o canal dos meninos, Nerdzar, por favor, eles são grandes companheiros nossos amiguinhos. Se você gostou, clique em gostei logo aqui embaixo. Se você não é uma preguicinha, se inscreva logo aqui embaixo também. E me diga o que você achou nos comentários. Um beijo no coração e até a próxima.